pensa assim: você tem que ajudar seu pai com uma dívida, mas não é uma dívida qualquer, é uma dívida de US$ 1 milhão. Qual vai ser a sua alternativa de trabalho? Você vai virar uma acompanhante de luxo, durante um ano vai passar um mês com um cliente diferente. E aí vai arrecadar esse valor. Eu sei, é absurdo, mas é justamente por isso que Calendar Girl, além de ser uma literatura hot, também é divertidíssima. Quero pedir desculpas pela ausência no canal esses dias, mas realmente, gente, foi um pouquinho complicado pra mim. Mas pra compensar, vai ter vídeo hoje, quarta-feira, vai ter vídeo na sexta e também vai ter vídeo no domingo. E na semana que vem a gente já volta ao normal, vídeos às terças e quintas, combinado? Bom, Calendar Girl é uma série que tá bombando nos Estados Unidos já tem algum tempo. Fui atrás dos livros ainda no ano passado e são livros que, mesmo no Kindle, estão super baratinhos. Eles custam em média entre 2 e 3 dólares, sempre varia de oferta. Eu não li a série toda, li apenas os três primeiros volumes e, assim, de boa. Ela traz uma construção da companhia de luxo muito bacana e muito mais romântica do que eu imaginava. Quando eu vi as gringas comentando sobre Calendar Girl, eu vi o pessoal falando assim e esperava que fosse aquela série de sacanagem do começo ao fim e caras maravilhosos e cenas quentes também maravilhosas. E assim, gente, realmente, nesse quesito o livro também não peca. Mas independente do estilo de vida de cada um desses boy magia, a gente vai ter lá o lado de ser realmente boy magia, entendeu? De mostrar que veio. As cenas do livro também são bem quentes e, sinceramente, eu vou dizer a vocês que eu esperava mais, não vou negar, porque eu realmente achava que ia ser um negócio assim bem intenso. Mas é um pouquinho mais romântico, é quente, mas é mais leve, sabe? Mas enfim, o que realmente chama a atenção na série é a estrutura dela. Ou seja, são 12 clientes, e por isso mesmo o autor escreveu um livrinho por mês. E lá fora, o que é que eles fizeram? Eles lançaram um livro por mês pelo Kindle, e depois eles juntavam 3 meses para fazer um livro físico. E eu achei que isso fez muito sentido, porque os livros são muito pequenininhos, são curtinhos, assim, é leitura de uma tarde, é uma sentada, porque é bastante divertido. A Mia é uma personagem que você vai ver evoluir ao longo dos livros, e isso, sem dúvida alguma, foi o ponto principal para mim. Como eu disse, o livro é quente, o livro tem cenas quentes, mas o principal do livro é que ele traz essa nova estrutura de contar essa série, de contar essa história em formato de série. Ele também tem essa coisa de brincar com o clichê. Gente, sério, essa mulher usa clichê de todas as formas possíveis e inimagináveis, só que ficou de uma forma extremamente divertida e bem usada. Como eu já disse milhões de vezes aqui no canal e também lá no blog, clichê não é problema. Ela consegue usar o clichê da acompanhante de luxo. Como a cada mês a história se passa com um cliente diferente e em uma cidade diferente, ela também traz os clichês de cada uma dessas cidades. Por exemplo, em Chicago, o cara é de uma família italiana. Na Califórnia, o cara é da indústria de cinema. Entendeu? Então, ela pega todos esses clichês e monta muito bem, e trabalha muito bem com eles. Então, é muito interessante e muito divertido. Mas o ponto alto da série, pra mim, sem dúvida alguma, durante esses três primeiros livros que eu li, foi o da evolução da personagem principal. Acompanhar a evolução da nossa protagonista nessa série é a coisa mais gostosa que tem. Eu sei que também muita gente comentou que, ah, nossa, que exagero, ela tem uma dívida de 1 milhão pra pagar e vai ser se prostituindo que ela vai pagar. Isso aqui. E, gente, assim, se a gente fosse prender a tudo ser sério demais e pra tudo ser levado a sério demais, eu acho que a gente vai perder muita oportunidade de ler algumas coisas. Calendar Girl não é um livro que tá aqui pra passar uma grande mensagem, embora tenha sua mensagem, sim, do amadurecimento da personagem principal. Ele das diferentes trocas de experiências que a gente pode ter com pessoas diferentes, em lugares diferentes, com culturas familiares diferentes. Também se passa uma mensagem muito bacana sobre essa troca de experiência, sabe? Mas assim, sem dúvida alguma, Calendar Girl é aquele livro que você vai ler pra você se divertir puramente, é puro entretenimento. E justamente por isso eu acho que funciona muito bem. Tem alguns elementos cômicos, assim, por conta dos exageros. Eu achei que a autora conseguiu dosar muito bem. Ela não leva tão a sério essa coisa da protagonista ser uma acompanhante de luxo e ter que fazer sexo com a galera pra poder ganhar mais. Dos três livros que eu li até agora, eu tenho o meu boy magia favorito. Meu boy magia favorito é o do primeiro livro.
E só vocês lendo pra vocês entenderem. Pra quem não sabe também, a série foi comprada aqui no Brasil pela Verus Editora do Grupo Record. Assim, ainda não teve nenhuma divulgação de data para o lançamento ou como é que vai ser o esquema, já que lá fora eles lançaram ano passado um e-book por mês e a cada 3 meses um livro físico com os três referente aos 3 meses. Fica aí a dica do meu quentinho no mês de fevereiro, que foi uma leitura assim, leve, divertida, quente. E assim, tem seus momentos assim, ai, que bonitinho, eu quero estar juntos, porém ela tem que viajar e tem que servir outro cliente, tá babado esse negócio. Eu pretendo terminar de ler a série sim, o quanto antes, só vou escrever no blog, não vou vir com vídeo, só se for assim, um fim de série muito espetacular, porque eu já tô falando dela aqui no quentinho do mês. E é isso. Não esqueça de dar o seu joinha aqui no vídeo, de se inscrever caso não seja inscrito, de comentar aí embaixo caso você já tenha lido a série, o que é que você achou, ou se você tá curioso, ou se você vai esperar pra sair pela Verus, como é que estão suas expectativas. Se você, assim como eu, também achava que esse é um livro assim de putaria mega pesada e que o tema prostituta ia estar em alta, entendeu? E não acompanhante de luxo, e não uma personagem com um arco super interessante que tá vindo por aí. Bom, é isso. Espero que vocês tenham curtido. Beijinhos e tchau!